Fala galerinha que acompanha meu canal no YouTube. Hoje, 2 de dezembro de 2021. Aí está o meu curioso engalado aí, engalando a própria filha. Aqui embaixo está a mãe dele, tá aqui atrás do mamão. E é isso aí, rapaziada. Estamos aqui na expectativa de mais uma reprodução. Já tirei reprodução esse ano dessa fêmea que é a mãe dele aí. Nasceu dois, aí infelizmente morreu um. É isso aí, o que eu puder estar fazendo para ajudar todos vocês criadores aí, é só chegar lá no YouTube, deixar o contato, ou quem tiver meu zap aí, entre em contato comigo. Que o meu intuito, meu canal para vocês é ajudar todos vocês, sem esconder nada, né? Questão de alimentação, né? Vitaminas, minerais, enfim, tudo que eu puder ajudar vocês na questão da reprodução, estarei aqui para ajudar. Quem sabe em breve, daqui uns 15, 18 dias, a gente esteja colhendo os frutos, né, dessa reprodução de curió. Esperar também a mãe dela ali aprontar, né, já tá com as 2 semanas de saúde muda. Esperar ela aprontar pra gente pegar aí e conseguir essa reprodução. É isso aí, rapaziada. Um abraço aí do Marquinhos dos Pássaros Oficial a todos vocês criadores.